Olá, pessoal de todo o Brasil, você que nos acompanha aqui pelo YouTube, pela internet. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês aqui como fazer o efeito puxadinha. Olha só, a gente já ensinou várias vezes, mas não cansamos de ensinar, porque muitas pessoas que ainda me perguntam, né, e querem aprender. Então, vou colocar aqui para vocês, vou mostrar em câmera lenta como faz para você fazer a sua puxadinha. Beleza, pessoal? Reparem que o bolão, pessoal, é maior mesmo que a bolinha, né? Então, isso é que dificulta às vezes a puxadinha. Você fala que não consegue e tal, mas você vai conseguir sim com essa dica, beleza, pessoal? Então é o seguinte, olha só. Aqui, pessoal, tá o centro do bolão. Aqui você vai fazer o bolão com que ele siga para frente e que um pouco abaixo aqui, 6 horas, né, que o bolão vai fazer esse processo, entendeu? É o seguinte, olha. Quando eu bater aqui, abaixo do centro, o bolão vai fazer esse trabalho aqui, ó. Então, ele fazendo esse trabalho, ele bate lá no 12 e volta para trás, ou seja, retrocede. Então, pessoal, vou mostrar para vocês a batida, olha só. Centro, olha só, aqui vou encostar no bolão, é o centro, beleza? Por enquanto nós não temos o bolão profissional, mas dá para vocês entenderem. Olha só, aqui então é o centro, então aqui embaixo é abaixo do centro, ok? Então vamos lá fazer a batida aí. Vamos de novo, mostrar mais uma vez para vocês. Você vê como é fácil o efeito da puxadinha. Beleza, pessoal? Então é o seguinte, vamos lá. Vamos bater embaixo, um pouquinho abaixo e executar o trabalho. Vamos lá, pessoal, vamos ver. Vamos puxar bem. Puxou até. Demais, pessoal. Tá vendo que legal? Só um detalhe, não consegui matar a bola, né, pessoal? Interessante que vocês entendam o seguinte, pessoal. Quando você aplica um efeito, é uma tendência natural da bola mudar a direção. Então cabe a você treinamento, beleza? Então vamos lá. Mais uma vez. Efeito puxadinha. Voltou até demais. Novo, aqui de novo, vamos colocar aqui, mostrar para você, depois nós ver a câmera lenta também e fazer o efeito puxadinha. Você consegue, se você tentar, você pode conseguir, beleza? Então vamos lá, posição 6 horas, vou levar o bolão um pouquinho mais para frente para você ver direitinho a batida. Então repara, pessoal. Detalhe, não precisa de força, tá bom? Vamos lá então, vamos lá. Legal. É isso aí, pessoal. Valeu. Um grande